Seja assistindo Treta News, então vamos direto pra notícia. O Mr. Polado Full gerou um furdúncio ao alfinetar o Felipe Neto com uma indireta no seu Instagram. Polado disse: essa é a torre do em alta. Tirei esse vídeo aqui de um cara cobrando R$3,99 por uma ligação e joguei no Rio. Pra quem não sabe, o Felipe Neto está fazendo uma promoção em que a pessoa precisa ligar para um número e pagar R$3,99 para concorrer. Pouco tempo depois, o Felipe Neto tweetou: expectativa, youtubers têm que se unir. Pra que competição? Todo mundo tem que estar junto. Nada a ver falar mal dos outros. Realidade. E mostrou um print do post do Polado Full. Felipe Neto continuou: nossa resposta continua sendo amor, dedicação aos nossos vídeos, dedicação a vocês. Quem quiser odiar, odeie sozinho. Não odiaremos de volta. É aquele velho ditado: quem pode, pode. Quem não pode, manda em direta. Né, amores? Beijo! Enquanto youtubers perdem tempo falando mal dos outros ao invés de gravar, hoje terão dois vídeos mais uma live épica, 17 horas e 19h30. Até o momento, o Polado Full não comentou mais nada. Então é isso, galera. Essa foi a notícia do dia. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. E até a próxima!